Sabe quem vem no culto de hoje à noite? O irmão Luiz. O irmão Luiz. Oi, amigo, tudo bom? Oi. Olha, hoje vai ter um congresso muito bacana aqui na igreja do bairro com a Aline Barros. Nós gostaríamos muito da sua presença, querido. O senhor conta com a sua presença na nossa igreja hoje. Tá precisando, né? Não, hoje eu não chegou pro show da Luísa Sonza. Quem é a Luísa Sonza? É a menina que gasta o dinheiro do Whindersson com Botox. Você limpa a boca pra falar da minha Lu! Porque só existe uma diferença entre ela e Deus! Qual? A Luísa existe! Obra do mal! Ah! Bicha circulada! Aline Barros tem uma bela voz. Só perde pro silêncio.